Mais uma noite de chuvas fortes no Rio de Janeiro resultou em mortes e muitos desabrigados. A Baixada Fluminense foi uma das regiões mais atingidas, mas os estragos se estenderam também ao sul do estado e à zona oeste da capital. Durante a madrugada, foram registradas 3 mortes e outras 3 acabam de ser divulgadas. A reportagem é de Viviane Nascimento. As imagens estão se tornando rotina nesse início de ano na Baixada Fluminense. Ruas alagadas, casas destruídas, famílias perdendo tudo o que construíram e vidas perdidas. A chuva teve início por volta das 8 da noite, fazendo com que muitos trabalhadores tivessem dificuldade para voltar para casa. No município de Japeri, uma criança e uma mulher morreram em decorrência de desabamentos em diferentes pontos da cidade. Outra morte ocorreu em Barra do Piraí, no sul do estado. Na cidade de Nova Iguaçu, um resgate heróico. Equilibrando-se em um ônibus, o auxiliar de logística Marcos Vinícius Vasconcelos conseguiu retirar de um carro 2 bebês e a mãe das crianças pouco antes que o veículo fosse levado pela enxurrada. Depois do ato solidário, o jovem ainda precisou enfrentar seu próprio drama particular. Encontrou a casa da família também alagada.